क्या देखा? You've got to do it. Lenny, Lenny, go here. Go here. Finish. Lenny. Lenny. Bune. Bune. Hai. Hai, nu? Hai. Nu face? Buni? Buni? Ala tua amiga li paro. Aia, la infant. Veni! Ce ai așa ce zăpa? Veni, buni, buni. Veni. Buni, sentă buni. Sentă. Sentă buni. Buni. Îmi ia sentă așa. Ah, baixo, mas tentar ajudar com a guia, com o pé da guia pra sentar. Lenny, Lenny, olha o sol tá aparecendo, tá na hora do Lenny se esconder, né? Isso é quando não cabe o gás dele. Aí, rapaz. Bola. Eu também gosto. Irmão, ele agora tem que comprar uma de couro. Faz tempo que eu não sei comprar uma de couro, porque ele rasga o couro. Ele bota a pata. Meu pai fica... Tô brincando com ele. Ele bota a pata em cima pra você tirar, mano. Tem que botar fogo, viu? Ele prende a bola de um jeito. Ele tinha, por exemplo, mas tinha essa menina aqui jogando de bola. Ele parava aqui. Parava, deitava, ficava olhando a bola. Não tinha, só sai arrastado. Aleni, dein Freund da. Vamos passar pela ponte. Bridge. Muito massa. Cara, macaco pra ir lá. Esse negócio aqui é 2 GB, velho, tu acredita? Massa. Vou marcar como foi lá pra lá, ó. Cara, lá, fica assim, ó, fica tudinho. Água assim no joelho. Tô pensando, do mar. Pode ser. Cara, aí ele fica correndo dentro. Na água, pô. Mas. Ele fica pulando, mas é uns pulos assim, vai. Quero que veja. Até na onda. É. Não tá mais baixinho. Bonê. Bonê. Não é pra correr não, cara. Eu vou lá, eu vou lá. Dá tchau pro teu amigo. Dá tchau pro teu amigo, Lenny. Deixa eu levar o Lucas no colégio, bora. Dá tchau pro teu amigo. Vai, Lenny. Lenny. Eu vou lá, amanhã ver se tu aparece. Beleza. Despedida do passeio do Lenny. Tá? Olha aqui, pá. Dá tchau, Lenny. Lenny. Aqui, ó. Aqui, ó.
Tchau, tchau. E...